Altura, né? Estamos em 360. Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo bem? Aí, mano, dá um joinha pro pessoal aí. Bom dia, bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tamo aqui, ó, no farol do Icapara. Tô gravando a abertura depois, porque a gente acordou atrasado. Saiu correndo, correndo. Chegamos junto com o sol. Mas deu certo. Deu certo, deu certo. Não esquece de curtir o vídeo, seguir o canal aí, compartilha esse vídeo aí. E... vocês vão gostar, gente. Vocês vão gostar. Veja o caminho aí, a gente enfrentou... animais da selva, vocês vão ver, muito legal. Fica aí até o final. Aquele abraço. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Aqui, desce aí que eu vou colocar a moto lá pra cima. Desce e já vai subindo já, se quiser. Hã? Não, não vai? Bora lá? Hã? Não. Não sobe? Se fosse com trilha. Chegamos. Chegamos na trilhazinha aqui. O sol falta quantos minutos pra sair aí? Não, só mostra que hora. Que horas são? 5 minutos. Dá tempo. Ixi, tranquilo. Cordão atrasado, rapaziada. Deixa eu mostrar aqui nossa cara aqui. Meu Olha. Senhor. Olha a minha cara. Meu senhor. Olha lá o outro lá com capacete ainda. Bom dia. Bom dia, rapaziada. Eu tô acordando. Deu tempo nem de fazer a abertura. Vou fazer lá em cima depois pra vocês. Tá bom? Curta o passeio aqui, ó. A trilha é uma trilha tranquila. Veja aí. Não vejo minha cara que é feia. Rapaz do céu. E agora? É lá não. Pra lá é lá. E o cachorro tá aqui. E agora? Vamos, rapaz. Tá aqui. Tem gente lá, cara, caçando. É mesmo? É, certeza. Se ele vir, capacetada nele. Eu acho que o mais bravo é o preto lá. A caça, né? Às vezes é pra assustar, né? Será? Tomara. Um cachorro, com dois cachorros ali. E lascou, porque não gosto muito não. Então, mas levar uma mordida também. Não, calma, sou amigo, sou amigo. Tá com cara desse que é um amigo. Cara, né? Tem dois, né? Tá com chavinho. Tô. Cara, eles estão vindo. E a pessoa chegar até aqui tem que... cara, ele tá vindo. Acho que é. Cara, tem um pau aí por aí? Não acha, né? Tem três, cara. É três. Ah, tem gente ali, ó. Ah, mas vai saber se o cachorro é deles e vai avançar pra gente. Cachorro, morde! Ah! Só um pedaço? Olá. Bom dia! Calma, Petro! Moça do céu, a gente quase não subiu por causa do cachorro. Ah.
João, vai na frente aí, senão é o cara do cachorro. Dá licença, então. Por aqui, ó. Calma, Petô. Chegamos. É aqui. Ó, lugarzinho pra acampar. Torre. Vai subir lá? Ó, bicho. Chegamos na hora certa. Olha lá. Olha o sol, acabou de sair? Chegamos junto com o sol, gente. Olha a paisagem, volta. Ali, ó, o caminho aí, ó. Só aí. Ó, chega aí. Será que dá? Essa aqui é a parte da ilha que dá. Vamos lá, mostrar pra você. Você tá com medo de passar aqui no mato aqui? Ah, meu Deus, não dá pra subir lá, acho. Aqui, ó. O bicho! Bom, subir acho que dá, né? Dá? Aqui, né? A escada tá ali. Não confio na escada, não. Acho que é melhor confiar na escada. Pera aí, deixa eu virar pra dentro aqui. Tá bem cuidadinho o farol. Nossa, olha a vista daqui, velho. Dá pra ver Iguape, cara. Cuidado. Tem um dindom aqui. Onde? Não é que tem farol aqui mesmo, rapaz? Ih, desceu? Cuidado aí, mano. Ó a vista pra vocês, 360, hein? Você é louco, rapaziada. Nenhum canal do mundo mostra isso aqui pra vocês. Mostrar a altura pra vocês. É alto, hein? Cuidado, mano. Nossa, olha que lindo ali, cara. Chacoalha? Hã? Não sei se tá balançando, pô. Você é louco, cara. Nunca vi essa imagem assim. Olha, da outra vez que eu vi, não subi aqui. O caminho aqui, ó. Riozinho ali, gente. Que deságua no mar pequeno. Tem outro bairro ali atrás. Coisa que a gente passou, né? Foi. Mano, vou comprar um terreno aqui. Ó, tem outro caminho ali, ó. Tá vendo as pedras ali? Ou vai sair ali de novo. E aí, mano? O que você tem que falar pro pessoal do canal aqui? Venha conhecer. Vou deixar a localização pra vocês aqui, ó. Venha. Muito top.
Você é louco. Faz tempo que meu irmão queria conhecer, eu já conhecia. Só que... nunca subi aqui na torre mesmo. Olha a ilha comprida curtinha ali, ó. Tem 500 metros ali na ilha comprida ali, ó. Ali é a ponta da praia, né, mano? Ali é a ponta, né? Bonito, já fui lá também. Ali, ó, onde eu tô apontando aqui. A ilha tá curtinha, onde o mar tá avançando, entendeu? Hã? Iguape fica lá atrás dessa montanha aí. Lá vai sair o sol de novo. Vou deixar aqui. Vou deixar aqui. Mostrar pro pessoal aqui no... olha que nuvem bonita ficou. Esse aqui acho que é o farol, né? Funciona tudo aqui, ó. Tem uma placa solar. Acho que funciona, mas não tem navio mais, né? Aqui, ó. Olha pra cá, vamos ver. Já é bom, já saiu o sol ali, vou mostrar tudo aqui pra vocês. 360. Olha o sol lá, cara, nas montanhas, velho. Olha lá, que da hora, acender a luz. Solzão aí. Cadê? É que tá atrás de mim, né? É? É eu. Cuidado, mano. Pelo amor de Deus. Olha o barquinho. O barquinho acho que vai entrar no canalzinho ali. Cuidado, mano. Vai devagar. A gente não viu, ó, cara. A lua, mano. A lua, o sol, o mar, rios, montanhas. Ó, mano, eles estão entrando no rio. Então, tá entrando no canalzinho ali. E ó, e capara aqui. Cê é doido, velho. Vou comprar um barco e morar aqui. Aqui mesmo, aqui na farol. A altura, gente. Meu irmão tá descendo ali, ó. Vou comer minha banana. Oi. Danada. Filma com o seu aí. Filma com o seu aí. Tem problema. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Filma de lado onde estão os capacetes lá. Uhum. Filme de lá pra cá, entendeu?
com medo de passar no mato aí, né? Bora descer, rapaziada. Solzão agora, estralando. Dá mais um 360 kg aqui. Legal, tem uma formação ali que parece uma onda que veio e derrubou todas as árvores, né? Vamos lá, descer lá. Como diz meu filho, tchau, sol. Graças a Deus. Bora, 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 mano. Bora, bora, bora. Bora enfrentar os cachorros ali de novo. Vambora, rapaziada. Mais um 300 pra vocês aqui. Só pra vocês darem tchau aí. Ó, só aqui no canal aqui que vocês conseguem subir uma torre. Quer dizer, um farol, né? Nem funciona aquele farol. Conhecer lugares assim, ó. Ah, não funciona, mano. Ah, tá, funciona ver o pôr do sol. Quer dizer, o nascer. É, o nascer dá pra ver o pôr também, né? Mas atrás da montanha ali. Bora, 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 bora. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por ficar até aqui. Curte esse vídeo aí, compartilha você aí. Segue o canal, não esquece de seguir o canal. Me segue também lá no Instagram, @ArthurAugustos. Aquele abraço pra vocês, Deus abençoe. Até o próximo vídeo, fica ligadão aí. Ativa o sininho pra ficar ligado nos próximos vídeos. Deus abençoe vocês, um grande abraço.